Acho que a atuação, nós estamos buscando gol o tempo todo, né? Tivemos muitas oportunidades, não estamos concluindo. Talvez o nervosismo, o fato de não ter chegado ainda à vitória, atrapalhe um pouco. Acho que a gente tem que trabalhar essa parte aí de ter um pouquinho mais de tranquilidade para conseguir finalizar. Nós tivemos 21 oportunidades, eu acho, se eu não me engano, que foi falado ali no vestiário. Infelizmente, nós não concluímos. Eles tiveram duas chances e fizeram um gol. Então, eu penso que nossa equipe tem que ter um pouquinho mais de paciência para poder conseguir fazer os gols. Pergunta do Anthony da Rádio Jovem Pan. Por que o Anderson Bambu numa partida tão pegada? Bom, é aquilo que eu sempre falo para eles, né? Às vezes é uma oportunidade que você dá para um menino, que ele, os outros adversários ficam pensando no Wallace Pernambucano, e um menino desse numa situação, às vezes um pouco mais tranquilo, o peso também, às vezes em cima do Wallace. Tá certo que ele é experiente, mas a gente fica preocupado justamente com isso. Eu tinha acabado de perder um gol, a gente vê que ele tá querendo, tá buscando. Esse nervosismo pode atrapalhar um pouco. E o menino, como o Matheus, tem treinado bem, a gente tem visto que ele tá buscando a oportunidade dele. Teve algumas situações também no individual que ele conseguiu passar pelo adversário. Você vê que é um menino que tem qualidade, a gente precisa trabalhar um pouquinho mais, lógico, mas o que a gente vê é que precisa ter um pouquinho de tranquilidade todos os nossos jogadores para que a gente possa fazer os gols na hora certa. Pensa em pedir mais jogadores para o setor ofensivo? Nós já estamos conversando a respeito, é que o mercado, infelizmente, está difícil você contratar, né? Então, essa conversa já teve, já foi falado com o presidente. Só que os clubes que estão na Série B, na Série A, até mesmo a gente pede para emprestar alguns jogadores, os próprios atletas não querem vir para uma Série D, né? Apesar da grandeza do América. Mas nós não estamos parando de procurar, não. Nós estamos buscando aí esses reforços. Espero que a gente consiga o mais rápido possível para nos ajudar. Mais uma vez o América dominou as ações do jogo, né? Mas a bola não entrou. Qual a leitura que o senhor faz dessa partida? É aquilo que eu estou falando o tempo todo, é a tranquilidade, né? O equilíbrio. A hora que você consegue chegar na cara do gol, você tem que ter a frieza, a tranquilidade de fazer o gol. Se você chegar com nervosismo, querendo amarrar, você acaba chutando e sem perceber o posicionamento do goleiro, a bola sobe também, seu posicionamento do corpo. Eu acho que tudo isso daí tem que ter a tranquilidade, o equilíbrio. Quando a nossa equipe conseguir se equilibrar, conseguir ter essa vantagem até mesmo. De ter os gols e conseguir a vitória, eu tenho certeza que vai sair mais gols e as vitórias vão vir naturalmente.